Em 1986, estávamos vivenciando o auge do glam metal e hard rock. E o Judas Priest entrou com tudo na década de 80. E claro que eles iriam se aventurar um pouco das tendências da época. O álbum Turbo, por exemplo, é uma prova viva disso. E é nesse vídeo que vamos falar dele. Aliás, você acha que esse disco é injustiçado? Responde aí nos comentários. Sejam bem-vindos ao canal Flog Rock, aqui quem fala é Pablo Sato e só vou dar dois recados bem rápidos e indolor. O primeiro é sobre a sua inscrição, para não perder os próximos vídeos e também incentivar a gente a continuar com este projeto. Nesse ano, completamos 10 anos de canal e nossa meta é chegar à humilde marca de 40 mil inscritos. Pode parecer pouco para muito canal, até mesmo do gênero, mas para a gente é uma marca em tanto, então conto com a sua ajuda. O outro recado é que esse vídeo faz parte de uma série de vídeos que estamos fazendo contando a história do Judas Priest. Então fica a recomendação para assistir os outros capítulos. E nesse vídeo vou indicar um vídeo anterior, onde falamos do disco Defense of the Faith. Bom, agora sim, chega de enrolar, prepare o Santo Graal, fique tranques e vamos nessa! Em 1986, o Judas Priest lançou o disco Turbo, onde apostou em músicas mais comerciais e o uso de sintetizadores nas guitarras, que era a moda da época. Acompanhado por cores mais vibrantes, tanto na sua capa, no estilo de vestimenta e também nas temáticas dos palcos. Os subgêneros hard rock e hair metal estavam em alta. Bandas como Twisted Sister, Poison, Motley Crue estavam dominando as paradas de sucessos. E as demais bandas do cenário arriscaram a se adaptar à época. Como por exemplo o próprio Iron Maiden, usando sintetizadores no seu novo disco Somewhere in Time, o Kiss retirando a sua maquiagem e apostando nas mesmas características das bandas que eu já citei, não foi diferente para o Judas Priest também entrar nessa dança. Mas já adianto para vocês que eles não mergulharam tanto assim, só meio que flertaram. Bom, após a turnê de Defense of the Faith, onde viu todo esse cenário ocorrer, eles já projetaram um novo disco e uma pequena mudança de visual sem perder a sua identidade. Entre junho de 1985 a fevereiro de 1986, ocorreram a gravação do álbum Turbo. E a formação da banda era a mesma do álbum anterior, com Rob Halford nos vocais, KK Donnie e Clint Tipton nas guitarras, Ian Hill no baixo e Dave Holland na bateria. Além da formação clássica, o produtor Tom Allen voltou a produzir mais um disco para o Judas Priest. Assim também, o artista Doug Johnson também estava de volta, para trazer mais uma capa icônica. Então, já era de se esperar, no mínimo, um disco parecido com seu antecessor, mas a banda estava com outras ambições. A ideia da banda era lançar um disco duplo chamado Turbo Twin, sendo o primeiro com apenas hits mais comerciais atendendo à demanda da gravadora, e o outro disco, a segunda parte, seria com músicas mais pesadas, com guitarras distorcidas e letras mais complexas, que assim completaria o disco duplo. Porém, a ideia foi descartada, e assim foi lançado um disco chamado Turbo Simples, com músicas mais comerciais mesmo. Bom, e sobre a capa, conforme já dito, ela foi feita por Doug Johnson e faz a alusão a um câmbio ou algo do tipo, indicando alta velocidade, mantendo a mesma estética já adotada e que virou marca registrada da banda. Mas não sei se é somente eu, mas
Às vezes dá a impressão que essa capa parece uma mão segurando uma casquinha de sorvete. Não sei se vocês concordam comigo, mas comente aí também. Bom, sendo sorvete ou não, vamos ao álbum de fato, pois em 21 de março de 1986 é lançado o álbum Turbo, e assim iniciando a turnê The Foo for Life Tour, sendo uma turnê bem sucedida que mais tarde ganharia um álbum ao vivo, mas já vamos falar dele. Durante o ano de 1986, após o lançamento do álbum Turbo, foram lançados 3 singles. O primeiro foi em abril de 1986 com a música Turbo Lover, que basicamente é a faixa título e a grande assinatura do disco. O segundo single foi a música Locked In, lançado em maio de 1986. O terceiro single foi lançado em novembro de 1986, com a música Parental Guidance. Bom, a aposta do Judas Priest foi em tocar as músicas do álbum durante a turnê e ver qual que era a recepção dos fãs e do público, e assim lançar os vídeos, clipes e singles no decorrer do ano. A estratégia deu certo, a banda soube aproveitar o seu nome já consagrado no meio musical e assim tocando suas músicas com mais regularidade nas rádios. Pois bem, eu falei dos lançamentos dos singles em si, mas agora eu vou fazer uma análise faixa a faixa sobre o álbum. Começando com Turbo Love, é a faixa de abertura e principal single do álbum. Ela é caracterizada por riffs de guitarras marcantes e um uso proeminente de sintetizadores, letras que sugerem uma temática de paixão e velocidade. Literalmente, essa música resume o álbum. Na sequência vem a música Locked In. Essa é uma música mais direta, com uma batida pulsante de riffs de guitarras energéticos. A letra aborda temas de confinamento e desejo de liberdade. A terceira faixa é a Private Property. Essa música incorpora elementos de hard rock e apresenta um ritmo contagiante. As letras exploram o conceito de propriedade privada em um contexto pessoal. A penúltima faixa do lado A da bolacha é a Parental Guidance. Essa é uma música mais acessível e direta, com uma pegada mais pop. As letras abordam a relação entre pais e filhos, refletindo sobre a ideia de uma orientação parental. E encerrando o lado A da bolacha, temos a música que chamamos de Rock Arena. É aquela feita para o público cantar o refrão junto com a banda, e no caso é a faixa Rock You All Around the World. Essa é uma faixa otimista e animada, com um apelo mais comercial, riffs de guitarras cativantes e uma melodia contagiante. Iniciando o lado B da bolacha, essa é a minha música predileta do disco, é a Out in the Cold. Essa é uma balada mais lenta e melancólica, mostrando uma faceta mais emotiva do álbum. Destaca-se pelos vocais de Rob Halford, que mostram uma atmosfera mais introspectiva.
E na sequência temos a música Wild Nights, Hot e Crazy Days. Essa é uma música animada que retoma a energia do álbum, explora a ideia de noites selvagens e dias loucos. E a penúltima faixa temos a música Hot for Love. Essa é uma faixa mais experimental, com elementos de rock e sintetizadores, ritmo pulsantes e letras que exploram temas como paixão. E encerrando o disco temos a música Reckless. Essa é uma faixa mais rápida e energética, voltando ao estilo mais característico do Judas Priest, com riffs de guitarras intensos e vocais potentes. Turbo é notável por sua diversidade de estilos, indo desde faixas mais experimentais e voltadas para sintetizadores, até aquelas mais tradicionais do Judas Priest. A mudança no som da banda durante esse período é evidente, refletindo a influência dos estilos populares da década de 80. Conforme dito, a turnê desse álbum foi bem sucedida e rendendo um disco ao vivo chamado Priest Live, lançado em 1987. Esse disco é muito bom, recomendo demais a audição e a indicação para aqueles que não têm muito conhecimento das músicas do Judas Priest. E vale um destaque aqui, boa parte dos trechos das músicas que coloquei nesse vídeo mesmo, eu retirei desse registro. E não é à toa, pois a performance ao vivo do Judas Priest estava muito insana. O disco Turbo dividiu a opinião dos fãs e críticos na época do seu lançamento. Alguns apreciaram a experimentação e a evolução do som da banda, enquanto outros preferiam o estilo mais tradicional do heavy metal. Embora Turbo tenha sido inicialmente polarizador ao longo dos anos, ganhou um status cult entre os fãs e é apreciado por sua singularidade na discografia da própria banda. Nos últimos anos, a banda revisitou algumas faixas desse disco em suas apresentações ao vivo. Em resumo, Turbo é um álbum que representa uma fase de transição na carreira do Judas Priest, explorando novos territórios musicais. Sua mistura de sintetizadores, glam metal e hard rock o torna um ponto único na vasta discografia da banda. E que disco sensacional, meus amigos. Eu ainda me arrepio com o começo de Turbo Love, até a chegada da introdução da bateria. Na boa, é um baita disco, eu não sei porque o hate. Antes de encerrar o capítulo, vale um lembrete. Já fizemos um vídeo sobre o álbum Turbo, narrado por Douglas Pinheiro, intitulado como Judas Priest, o disco Turbo foi um fracasso? Bom, essa pergunta respondemos nesse vídeo com outras curiosidades, como a relação desse álbum com o filme Top Gun. Então, fica aqui a recomendação. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e peço humildemente o seu like. E se você chegou até aqui, comente a palavra Turbo, isso ajuda muito no nosso engajamento. E se não for pedir muito, novamente inscreva-se no canal para não perder os próximos vídeos. E também assim você vai incentivar a gente a continuar com esse projeto. No mais, eu vou ficando por aqui, falou e até breve.